Dá um salve aí, rapaziada. Vocês estão aparecendo aqui agora nos Stories, ó. Livezinha começando agora no Cabum TV. Boa noite, rapaziada. Tamo junto. Só clicar nesse linkzinho aqui, ó. É isso aí, galera. Boa noite a todos vocês. Sejam bem-vindos a mais uma live. Ih, eu esqueci, rapaz. Eu tô até de blusa aqui, ó. Tá com friozinho? Ah, tá um pouquinho. O tá ar-condicionado nem tá no 17, pô. <laughs> tá suave. Eu vou hoje. tirar a blusa aqui. Galera, sejam bem-vindos a mais uma live aqui no canal. No vídeo de hoje, na live de hoje, na verdade, né, nós iremos comentar aí sobre o lançamento, que acabou, a gente estava assistindo aqui junto com a equipe, né? O lançamento aí da RDNA 3, a nova série de placas de vídeo da AMD, né? A AMD Radeon 7000. E eles demonstraram aí dois modelos, mas antes, e aí, JP? Ah, eu você sei que você tá esquecendo ele? de mim, beleza? Eu eu que que você tá... isso. <laughs> Já coloca aí nos comentários se você acompanhou ao vivo também, né? A transmissão aí da AMD, né? Mostrando ali, a Lisa Su, mostrando. O novo chip, tiveram também, né, a placa física, mostrando a placa física, tá muito bonita, por sinal. Você chegou a ver? Cheguei a ver, carinho Uma coisa que me chamou muita atenção nessas placas de vídeos novas foi o like, que a é rapaziada exatamente. já deixou nesse vídeo aqui. Deixa o like, então, zé, galera. Cara, a gente toda hora. Boa noite, rapaziada. É Vai é deixar isso aí onde vocês estão falando pra gente começar. Esse bate-papo aqui com a gente, fechou? Eu separei aqui já algumas matérias para gente ir vendo já. É, a gente já sabe especificação, já sabe preço, já sabe até mesmo data de lançamento. E não vai demorar muito, não, viu? Em dezembro, dia 13 de dezembro, tá chegando aí. A AMD vai pôr as suas novas placas de vídeo aí no mercado, tá? Então, realmente traz grandes novidades. Eu fiquei bastante surpreso JP, com algumas especificações que eles colocaram. E olha, me surpreendeu muito, viu? Realmente. Valeu a pena aí essa espera aí, porque a, a, o gap né, de, de lançamento ou de anúncio para um da concorrente série 40 para essa foi bem grande. É. E quem esperou aí realmente se surpreendeu bastante, porque olha, a placa promete muito. É, e quem tava querendo saber se ia é vendo aquele preço um pouco mais baixo, e bom, pelo menos em dólar, tá um pouco mais baixo. E a gente comenta é. um pouco sobre isso com vocês. Exato. E assim, quem comprou? Um pouco? Um pouco? Pouco. E assim... Quem já comprou... Foi... Mais afobado assim... Comprou a RTX 4090... Corta o meu pescoço... Mas não fala quem fez isso... Tomou na jabiraca... Porque essa daí... Bom... Já já a gente fala do preço delas... Que tem bastante coisa para comentar... Cara... E o modelo... O modelo dela... Achei coisa mais linda... É muito bonito... É muito né? bonito... Ela... Ela não somente... A parte onde vai os fãs... Mas a parte do backplate... É mais bonita ainda... Tá totalmente fechada... Parece uma placa blindada... Coisa mais linda do mundo. Deixa eu ver se eu tenho aqui a imagem. Vai ficar traseira. Tem muito aquele vão aparecendo a né? mostrando os, os capacitores Olá. SMDs. Tipo, Ah, isso aí já é. dá, dá um pouco aí, tipo, de placas hoje. Não de, de placas. Só tem é: tem o um modelo oficial, tem a da Asus e só. É, só tem a da. A stuff a, por enquanto é a única, né? Mas com certeza talvez até o final da live vai pintar algumas aqui. Já temos duas, então. Sim, temos duas. Bom, se você quiser pôr na tela aí, meu fato, pra gente, já vamos discutir aqui, ó. Olha só. Essa daqui é a foto que vazou antes do, do anúncio, do ano, né? Vazou acho que faz, Dois dias? Dois? Não, faz alguns dias já. Cara, eu achei a, particularmente a placa muito bonita. Realmente, ela é. Bem bacana, não parece ser tão grande, parece ter um padrão aí normal, mas na live eles falaram que é 28 centímetros. A próxima é um pouco menor do que aquela... E dois slots. Um é bem menor, é, bem, menor. Se comparar com a série 40 é bem diferente. E nessa foto de baixo aí mostra um pouco disso que a gente estava falando, que ela é mais selada, né, Exatamente. mostra o backplate. Aí é a lateral totalmente aberta, né, para deixar esse calor realmente, né, sair ali para a lateral, né, quando for dissipado. E olha só, utiliza o conector padrão aí de oito pinos. Esse aí derrete? e eles deram até uma cutucada na Nvidia viu o cara falou assim ah, o nosso vai utilizar dois conectores de oito pinos não precisa de adaptador né já tipo deu aquela chutadinha de leve ali seria pelo não precisa ficar com o extintor do lado né <laughs> é complicado a sua lá você já testou bastante eu não nem vi, vi. Vi. eu comprei o cabo da cable Mod para ligar direto na fonte, sem usar aquele adaptador, uhum. né? Mas vai demorar um pouquinho para chegar porque tá tendo muita demanda. Ah, cara, liga logo que se der ruim, você já troca, entendeu? Porque aí, se passar do período que estão trocando e tu ligar a suída aqui é um tempo e queimar e tu tomou, velho. Não, tem um aninho de garantia. Então. Ó, essa daqui é a 7900XT, né? Ela tem o um nome Radeon aparecendo, mais aqui na lateral já 79XTX ela não dá para ver muito, tem um radium ali, né, mas ela fica mais na diagonal, assim, fica bem bonita, provavelmente, montada na máquina aí, principalmente na vertical, né. Eu achei o nome bastante imponente, RX 7900 XTX. XTX. Né? Ela utilizou o XTX nos modelos mais tops, né, foi lançado depois do modelo é, XT, né, tinha um modelo tipo 7900, depois 7900 XT, e depois ela lançou a XTX, que era tipo assim, ó, esse é o chip mais poderoso e tudo mais, e dessa vez ela já lançou de cara logo a XTX. Ah, é uma dúvida. O um modelo com gráfico integrado dela seria 7900. Se fosse um processador, né, no caso. Seria o 7900 GTG? Podia ser, o XTXG. trocando, tocando né? XTX. <laughs> ou ou 7900 o 7900GXTX. E aqui a gente tem algumas informações é, técnicas, especiações técnicas, na verdade, né? A placa vai utilizar aí os 5 nanômetros, né? a litografia do transistor. A... Chama de nave 31XTX ou nave 31XT. Aí tem a 32 e a 33 que eles devem anunciar aí ao longo do, do tempo, né? Até, quem sabe, ano que vem. Aliás, ano que vem com certeza, mas quem sabe esse ano ainda a gente veja alguma coisa desse tipo, né? E, é, e aí uma vai ter ali 12.288 é, stream processors e, e a outra vai ter 10.752, tá? Com 24 GB de memória de vídeo, GDDR6. Né? A série 40 usa GDDR6X e ela vai utilizar ali o GDDR6 com a interface de 384 bits. Então, vai ter uma largura de banda razoável e bem alta. Né? A gente já está vendo ali embaixo 960 GB por segundo. É muita coisa, quase um, um terabyte aí de velocidade de banda. Né? É, e a velocidade da memória é 20 Gb, velocidade bem alta. Né? E. O que impressiona muito, 96 Mega de cache. 96, é muita cache. coisa, utilizando ali o que eles chamam de Infinity Cache, né? Então são 96 Mega de Infinity Cache. Cara, eu fico pensando se as arquiteturas anteriores, for, é, se fossem utilizadas um cache maior, como seria o desempenho? Porque nessas gerações, tudo bem, diminuiu a litografia, aumentou a quantidade de stream processors tal. Mas o cache está fazendo a grande diferença. Tá. E processador, a gente está vendo isso. E agora, nas placas de vídeo também, utilizando um cache muito alto, né? Uh, e aí, uh, o preço do modelo 7900XTX 79, em dólar é 999 dólares, tá? E em, em, a gente converter para o Brasil, a gente consegue saber mais valor, põe a taxa, etc, etc, mas não foi divulgado o preço em real, por enquanto, hum. porque era um evento estrangeiro, né? E a 7900XT, também 5 nanômetros... É, utiliza aí, como eu falei, 10.752, 20 GB de memória GDR6, é, a gente está vendo aqui que a quantidade de memória aumentou bastante, né, da geração passada, justamente porque eles divulgaram muito o 8K, eles focaram muito no 8K, inclusive compatível com o DisplayPort 2.1, que oferece 56 GB de largura de banda, o que permite o usuário poder ter ali 8K 165 Hz, ou 4K 480 Hz, é um... Mano. não existe monitor ainda com isso, é. Ah, é verdade. Isso, eu vou <laughs> botar. Ó. Exato, eu vou botar na outra imagem que aí dá pra, pra gente falar, mas realmente tem esse detalhe aí. É, 320-bit, né? A interface dela, 20 GB também a velocidade, ou seja, ela tá usando um GDR6 igualzinho as duas ali, né? Só que uma com 320, a outra com 384-bit. 80 MB de cache e 800 GB por segundo de banda, tá? Então realmente. Placas aí bastante poderosas. Preço dela 899 dólares. Se a gente comparar com a série 40, a 4090 custa ali é 1.600 o um MSRP. É, para mil para mil dólares é uma diferença de 600 dólares. É, é, é quase 50%. Dólares. Bicho, é, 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 muita, é muita diferença. E assim, se, se for comparar, talvez o desempenho delas isso, seja talvez uma diferença de 25 a 30% para 4.000, sim. Mais 600 doll de diferença, Sim. irmão. É. Eu acho que a diferença já tô... não vai ser nem tão grande assim. Eu... É. Pelo que eles mostraram no gráfico, o pessoal já pegou, já tentou fazer ali, um, puxar ali aquele 1.7x, a diferença não fica tão grande. E olha, 600 doll para ter, sei lá, 6 FPS, 10 FPS. E assim. As são tão monstros que você nem vai precisar de tanta coisa assim. Então, pô, economizar 600 dólares, mano, para fazer uma gracinha aí para digníssima? Pô. Exatamente. Não Olha só, né? outro detalhe, consumo de energia, tá? Bem baixo. Sobre isso aí, até o Manuel José que já foi meio que direto e foi sábio. Não só os conectores clássicos que você comentou, Sim. como são só dois. Exatamente. Sendo isso, o consumo deve ser um pouco mais contido. São dois no modelo de referência. Vou mostrar a TUF que acabou de vazar a foto aqui da Tuff. <laughs> usa três conexões de energia para fornecer mais energia. Provavelmente trabalhar com clock mais alto, tem mais desempenho e etc. Tá? E olha só: ela tem 355 watts, a 7900XTX. E a outra tem 300 watts, tá? Então, é muito menor do que a série 40, por exemplo. 4090 tem ali os seus 450, alguns modelos custam, chega a 480. Então, realmente, uma diferença aí é bem grande, né? Então, ela é mais econômica, custa menos, vem com DisplayPort 2.1, design dela de referência muito bonito, por sinal, né? E... Uh, utiliza já a interface PCI Express 5.0 ah, ah, o caso de usar a interface PCI Express 5.0 talvez não vai fazer tanta diferença se o cara usar na 4 ou na 3.0 isso a gente vai saber quando lançar e a gente puder testar ela tá? mas como é de costume o PCI Express ele é retrocompatível talvez não exista aí alguma grande diferença você usar no 5 ou no 4 no, ou no 3 talvez, do 5 pro 3 talvez tenha mas do 5 pro 4 talvez não vamos ver isso na prática depois o Johnny CRF até falou aqui que é melhor a Nvidia ficar ligado aí, porque a AMD tá vindo, tá vindo com, com sangue nos olhos. É, então, assim, se a Nvidia lançou com um, um preço, digamos assim, a ah, nossa produção custa X, eu vou ter que colocar é, Y para ter um retorno razoável, aí ela vai ter problema porque ela vai ter que diminuir o preço para competir. Agora, se ela colocou um preço lá nas alturas, porque ela foi a primeira né, a ter uma placa poderosa, trazendo novidade ali, jogar em 8K60 e tal. Aí ela vai ter margem para diminuir esse preço aí, né? E, e, claro, poder competir ainda melhor. É claro que qualquer tipo de produto tem o seu preço agregado, né? Você hum. tem o software que também vai gerenciar, você tem um driver. É, tem um, esse também é um grande diferencial. Ela falou do FSR, FSR2, 3. do 3, né? Para ano que vem... É 2X. Provavelmente deve utilizar uma tecnologia próxima do DLSS 3. Repete, porque não está dando para captar o áudio aqui da produção. <laughs> é isso mesmo, né? Fica é um pouco mais longe. Ah, tá, que é o, o FSR 3, que Eu, tem uma diferença. Sim. É, 2, 2x de desempenho. Provavelmente é a mesma coisa do DLSS 3, só que no caso a AMD fazendo, né? Fazendo. Inclusive no chip tem a parte de IA, né? Para cálculo de inteligência artificial. E os RT, os RT lá também, que elas chamam para Ray Tracing, né? Então... Acho achei vem... que era <laughs> Vamos ver se o desempenho em Ray Tracing dela vai ser melhor do que a geração passada, né? O pessoal... É, né? É bem superior. Sim. Eles, eles demonstraram algumas cenas lá, né? Com Ray Tracing. Sim. Essa arquitetura muito facilitou nesse processo. Ah, entendi. A arquitetura muito facilitou no processo aí para se dar melhor no Ray Tracing, né? E olha só, tem alguns comparativos, olha a diferença, ó, 1.600 dólares, 450 watts a 4090, e aqui, ó, 355 watts, 999 dólares, né, então, trazendo aí, digamos, o desempenho por watt melhor. Claro que a gente ainda não sabe como que ela vai se comportar com a 4090, né, é, dá para fazer uns paralelos aqui, pegar os gráficos ali que eles usaram, e tentar ali, né, dimensionar para ver qual o desempenho, também não dá para saber se alguns dos testes que foram feitos estavam utilizando o FSR2 ou era sem FSR, com tudo no máximo ativado, enfim. Mas já é bem promissora a placa, né? A gente pode dizer que é bem promissora, como eu falei. Dia 13 de dezembro ela deve pintar aí no mercado. E olha só, isso aqui eu achei loucura. 8K, 165Hz. Ainda nem vi nenhum monitor a 120Hz, quanto mais a 165, mas é o que o DisplayPort 2.1 consegue fornecer. E 4K 480 Hz. Vamos falar de Hz aqui um pouquinho. Você sente alguma diferença? Alguma você vai sentir, mas você sente muita diferença de 144 para 240? Ah, dá, dá, dá a diferença. É uma diferença sim. 144 para 360 você sente mais? Sente. Mas será que do 240 para 480, se eu muita coisa? Cara, eu não é, consigo que... imaginar. Eu não consigo, tipo, ter a noção ainda do que vai ser 480, tá ligado? Reproduzindo. É, do, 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 do 240 para 360, eu já te digo que eu não senti tanta diferença. É, também não, também não. Inclusive, o Linus, ele fez um teste com, com os carinhas lá e, e eles não sabiam qual que era qual. E aí legal. o cara tinha que adivinhar qual que era o 360. E todos erraram, porque, tipo, não dá para ver diferença praticamente. Então, meu monitor lá, ele é 75. Aí eu Fico trocando entre 60 e 75. Eu acho a mesma. Não, 60 para 75. <laughs> Nossa. É, o nosso olho. É. Exatamente. É, tipo, eu tô usando mais 240 Hz agora. E antes eu usava 144. Aí eu já não, não tenho a diferença no começo, mas depois você acostuma. Absurdo, né? Mas aí 60 Hz não dá, mais, não. 60 Hz, não dá. Por isso que eu uso 75. Acho um absurdo né, 60. E olha só, galera. Essa daqui é. Esse daqui é o chip, né? velho, rapidinho, rapidinho. A gente tá aqui batendo 100 pessoas assistindo a live e o R. Garcês está perguntando algum cupom no Cabum, o Quim césar Manda cupom. O Anderson Rian não deve ser inscrito aqui, não é possível. Ele falou, salve, boa noite. Vai ter algum dia de live de promoções exclusivas do Cabum, meu querido. Toda quinta-feira, às 19 horas a gente faz live aqui. Solta o um cupom especial e promoções exclusivas. Então se inscreve aí Ativa o sininho que você vai estar sempre por dentro de várias promoções. Inclusive, hoje a gente tem um cupom especial de algumas coisas que vocês têm pedido pra gente. E com 150 likes a gente solta aqui. Sem pessoas assistindo agora, vai compartilhando a live aí. Rapidinho a gente bate esses 150, porque o cupom tá valendo bastante a pena, viu? É isso aí. Então, chega junto aí. manda. E olha só, esse daqui é o chip, né? A Lisa Sur mostrou, inclusive, lá né, na mão dela. E aí você tá vendo que tem um retângulo maior no meio, né? Esse retângulo maior é o chip em si de 5 nanômetros, com litografia de 5 nanômetros, e esses seis chips, né, são três de cada lado, é a memória cache. Então, esse chip menorzinho é de 6 nanômetros, tá? Então, ele que fornece aí os 96 MB de cache. É interessante cena ver como é, é diferente, né, se a gente comparar com chips anteriores, né? Porque na verdade, eu já vi um chip da AMD parecido com esses chips laterais, só que era o HBM. Né, que era a memória de vídeo. Aqui eles estão usando o 6 não tem nada a ver uma coisa com a outra. As memórias estão alocadas né, em volta da, do chip. Aqui, as memórias... O chip cache, na verdade, que é bem rápido, fica bem na sua lateral. Isso parece até um pouco com a arquitetura 3D. Aquela a arquitetura 3D, exatamente. E fica ali do ladinho justamente para a comunicação ser praticamente instantânea, né, para ter o menor é, tempo de resposta possível. E eu acho que isso ajuda a gente a ah, com certeza o consumo com certeza. E aí ele fala, né, que tem 58 bilhões de transistores, né, fornecendo aí até 61 teraflops de potência, o que é muita coisa no teste é, single precision, né, da FP32. E aí ele fala que a, o, a, a interconexão, né, do Tiplet, que é esse chip que está do lado ali do do chip Nav31 é, fornece aí cerca de 5,3 terabytes por segundo, então ele tá numa velocidade, numa largura de banda absurda, conseguindo ali trafegar um, um, dados assim em larga escala, vamos dizer. Provavelmente por isso que eles disseram que conseguiram aí melhorar no Ray Tracing, então realmente top demais. Eu queria abrir um parênteses aqui, O seguinte que a gente tá em uma live mais especial na, nos RX 7000, mas eu queria falar dos Ryzen 7000. Sim. A gente começou a soltar alguns vídeos de review aqui no canal. Tive minha primeira, primeira segunda semana aí é, fazendo os testes, né, e eu queria comentar sobre a pasta térmica nesse raio desse processador. O design dele, você vê na placa-mãe, é a coisa mais linda. Mas você vai tirar a pasta térmica desse lamparão. Ele entra naqueles, naqueles vincos que tem ali, cara. É a pior coisa. Você tem que pegar um algodão, com óculos no num palitinho, tipo um cotonete. para limpar uma bosta, <laughs> Na moral, na moral, eu tô indignado, mas é top. Conta né é top. A gente usou gotinha. Gotinha. E espalhou. É viu? Então. Se tivesse usado o não tinha espalhado muito. Sei, não, mas aí né, tem que ser aquela camadinha. Aí até no reboco você já vai enfiando naquela vincos lá. é o crisopropílico e contanete para quem te queira. Basicamente é isso. Parece que eu peguei aquele jato para limpar carro. <laughs> Quero ver que não limpa. Nossa senhora. Vamos lá. E olha só, tem aqui né, o gráfico que eles mostraram lá. Eles não mostraram nenhum comparativo com a 4090 diretamente. Eles só disseram, olha, nosso chip é esse. Ele tem tanto X é, de potência do nosso chip anterior que ele faz o comparativo. Ah, não, não era XTX, não, viu, Senna? Era 6950XT. né A XTX é mais forte. Aí a diferença é ser menor. As caras botaram a 6950XT porque a diferença vai ser um pouco maior, já que a XTX foi lançada depois. Porque a XTX só tem a 6.900. Então é X, e depois a outra é XT. Ah, não, é verdade, a 6950 a XT foi, tipo, a primeira, isso. não tem outra. Ah, então tá certo, é isso mesmo. Tô, tava viajando aqui. É, então aqui, olha só, falando que é até 1.7X mais rápida, né? Então, Call of Duty Modern Warfare 2, 1.5x, aí ela não diz qual é o FPS que dava na outra e qual que tá dando nessa, ela só falou em x, foram espertos, porque se eles colocam o FPS, rapidamente a gente vai no, nos nossos testes, inclusive que a gente fez aqui, né, da 4090 e já faz o comparativo direto, né? Só que todos esses testes aqui, todos esses dados, é em 4k, né? Então, em Watch Dogs Legion, 1.5x, Cyberpunk 2077, 1.7x, Resident Evil Village com Ray Tracing, né? eles deixam bem destacado, Ray Tracing 1.5x, Metro Exodus com Ray Tracing 1.5x, e também ali o Doom Eternal com Ray Tracing 1.6x. Então... É, se levar em consideração o Ray Tracing da geração passada também, né? pelo amor de Deus. É, exatamente. Bom, 1.5, 1.7 é entre 50% e 70% melhor, né. Então, é mais ou menos essa faixa aí de desempenho que eles anunciaram aí, e olha só, essa é uma foto dela, mais bonitona aqui, ó. Pô, oh, coisa bonita, né? Eu gosto quando o design dela meio que Cara, acompanha as fãs. E assim, eu gostei, da... ó, que eles colocaram um HDMI, dois PlayPort e um Type-C. Tem um Type-Czinho bem pequenininho ah, aqui, ó. Será que essa chapinha vai ser lisona assim mesmo? Black? Vé, black? Eu acho que é, black. é. o black. Da hora. Minimalista, né? bonita, minimalista. design top demais. Agora... Olha lá, tá vendo? O Radeon, ele, ele mostra mais aqui na frente, a outra é mais lateral. Mas podia ter mais um HDMIzinho né? Tipo, dois e 2. Aí, aí provavelmente só os modelos é. custam. Talvez o modelo... Ah, mas é que tem, a display po... é, tem adaptador de HDMI pra DisplayPort. Tudo bem que usar adaptador não é uma boa ideia, né? Mas... <laughs> oh, o Vitor Freitas mandou aqui. Boa noite, pessoal. Boa noite, meu querido. Obrigado pelos ótimos vídeos que estão fazendo, vem me ajudando muito em minhas montagens. O BR fez, lançou um vídeo recentemente que saiu no canal semana passada, é, do jeito fácil de você montar o seu PC. Cara, esse vídeo está indo muito bem. É, é aquilo: montar PC, talvez muita gente saiba, mas sempre bom ver um videozinho mais recente para você ali sempre aperfeiçoando na hora de montar, né? Inclusive hoje a gente gravou mais um vídeo aí dessa série de jeito fácil na hora de montar o PC, o que, que você vai fazer depois. Em breve sai aqui no canal, viu? Então se inscreve aí, deixa o like, ativa o sininho, porque. Essa série aí de coisas fáceis pra você fazer no seu PC tá bombando aqui. É isso aí. É, trocou de placa de vídeo recentemente, né? E ele usou os nossos do canal pra poder fazer a pesa no PC. Ele... Que da hora. Cara, é a coisa mais fácil de trocar uma placa de vídeo. Você vai tirar. Se você vai trocar, você vai tirar a sua, você vai colocar, colocar no conector, vai fazer o clique ali, vai parafusar, botou o cabo e já era. Só que você vendo alguém fazendo é muito mais intuitivo pra você poder ir lá e fazer, você vai ter a segurança de fazer igual. Então esses vídeos são tops. JP, você eu... já tá, Antes de você vídeo? tirar, tem que desparafusar e apertar o botãozinho, senão o botãozinho pode quebrar. Verdade, foi <laughs> tem, um... tem que assistir o um vídeo, não gente mostra todos os detalhes. detalhes. Troquei uma hoje, vê lá se, se eu quebrei. E... Quebrei, quebrei. Mentira, quebrei, não, quebrei. Não, não. tem <laughs> Olha só. É... Vamos lá. É... Tem um comentário pra você daqui depois, mas segue aí. Bora. É, mais um gráfico aqui para gente, né, mostrando aí que ela possui 84 CUs, que são os núcleos de processamento, né, o conjunto de núcleos de processamento, é, opera com clock a 2 GHz no modo Game Clock e a 2.3 no modo Boost, né, e aí essa daqui, no caso, é 7900XT, e ela tem um codec AV1, né, são dois codecs, pelo que deu para ver no, em alguns gráficos que eles mostrar, mostraram lá, né, suporta 8K, 4K e etc, e o 2.1 ali, como a gente falou, né? E a XTX, é, clock de 2.3 GHz no Game Clock, ou seja, 300 MHz a mais em relação ao outro modelo no Game Clock, e o Clock Boost com certeza deve bater ali nos 2.5 ou mais do que isso, tá? Também tendo aí, no, é, no caso tem 96 CUs, tá? É mais do que a outra, a outra é 84 e essa daqui é 96, tá? Vamos ver outra matéria aqui. Ah, esse aqui é o chip, né? Real. Ali a gente tinha visto uma imagem, tá? Bonitinho. Então, esse aqui é o chip com os chiplers nas suas laterais e o DAI no meio, tá? Esse DAI é menor em relação ao NAVE 21. Ele então, tem um tamanho um pouquinho menor aí e muito mais é, transistors, tá? Vamos ver aqui. Tem algumas informações ah, a gente já falou nela né? lá. cinco ponto 5.0. G5, né, PCI Express G5, somente o PCI Express. O conector de energia continua sendo o padrão PCI Express de costume que a gente utiliza aí, tá? E olha só, nave 32 aqui, 2023, 78 XT e 7600 XT. Isso aqui são só dados aí é, especulativos, né? Ainda não tem nada confirmado. Mas é bem provável que isso confirme, até porque os vazamentos, eu não sei se você percebeu, mas tudo que saiu antes foi exatamente o que estava escrito. Tanto o flame 20 quanto o Flame md só acertou que o cara. Os vazamentos estão cada vez mais precisos aí, né? Os, os tiplers né, são chamados de MCM. Os Quem? Tiplers. Tiplers. É, os tiplers. tiplers. É, MCD, aliás, né? MCD, MCM é o, o módulozinho. Aliás, GCD é o módulozinho. <coughs> Vamos lá. Aqui ó, tem... Aqui não é uma foto, né? Tem só um detalhezinho que é o, dev, o The Devil, né? que é a Power yeah. Color. The Devil will morph into many, many. O quê? Shapes. Nossa. O Diabo vai se transformar, morph, transformar em vários formatos. exato Deve ser por isso é triangulado ali, ó. Ah. É só colocar ah. esse detalhe aí. Não tem nada né, finalizado ainda. Aqui era a especulação do dia 13. E que ah, aqui é a tuf. Olha só, tufizinho. RGBzinho ali só de rolê, né? A fitinha ali só para. aqui, oh, sou gamer. É? Bonita. Bonitinha. Mas mais quadradona, né? Só não colocar a lateral. Vamos ver se tem um vídeo aqui, ó. É, requer. ó lá, requer três, é, oito conect... é, três conectores de oito pinos de energia. Aí tem 24GB, a gente já sabe, de R$10.752. É, núcleos, 24GB, né? não fala muito de clock nem preço, né? Tá com áudio aí. Eita, é 30 minutos de live. Ixi, bota 30x, que aí passa em um minuto. Ah, mas eles vêem na mesma imagem que a gente tá vendo, ó. A imagem se repete ó, várias vezes. É, os caras não. Ah, os caras, os caras, os caras. É, é só um comentar ali. Esse é o um modelo tough. É engraçado que ele... Se você descer lá no vídeo, hum. tá a thumb da nossa live, com a live dos nossos amigos Andrenalinhos. Né? Sim, <laughs> eu vi ali do lado. Aí eles falaram do FSR3, né? Como a gente comentou aqui, e eles mostram lá ó, duas vezes mais FPS em relação ao FSR 2. Então, por ser duas vezes melhor, né? De mais duas vezes mais FPS, é muito provável que utilize uma tecnologia parecida ou similar ao DLSS3. Não mudadas em tecnologia só ativizar então ah, tô... ficou muito melhor, vamos ver se não vai usar a inteligência artificial também como o DLSS usa né? que ele cria um quadro e tal, de repente eles podem ter acrescentado alguma coisa desse tipo agora se é. vê né, os jogos têm o jogo nativo, DLSS 1, 2 ou 3 tem o X, é, XE XSS XESS da Intel e tem o FSR2. O desenvolvedor deve ficar maluco porque tem para implementar é. tudo isso no jogo. Sabe o que me deixa triste, cara? Hum. O Matheus César comentou aqui. Emerson, 3060 com pressão, cadê para gente? Os preços subiram de novo. Ô oh, louco, tava eu ficando triste. de pouco, pô. Porque você acabou de provar que não acompanha nossas lives. E nem passada. as nossas redes sociais que eu divulguei. Exatamente. 3060 TI por 2,459. 2,59 2400. quem é? Prime Ninja, 2,499 preço normal aí. Pra aí. Qualquer... Prime Ninja é mais caro? Não. <laughs> 2,459 para Prime. Ah, 2,499. Não é Prime. Exatamente. Então, cara pô, vou pagar mais pagar mais caro. Não, não. O bom então, assim, ó, fica ligado, cara. Fica ligado sempre aí. O Marcos Cruz está perguntando se vai ter promoção de SSD NVMe é, M.2 de 1TB um com dissipador térmico, bem específico ele. Na Black Friday, cara, sempre tem promoção no Kabum em quase 100% do site. Então, assim, fica ligado porque Black Friday é uma loucura. Tá ligado? Fica aquela contagemzinha lá de tal produto vai até a promoção, você tem que ser ninja mesmo para pegar rápido. então Exatamente. Eu tá é, falar aqui vezes. No... Ah, o preço tá subindo, não sei o que. Essa galera não tava no grupo do Telegram. Tem o grupo a... no... do Telegram. Quando aqui... saiu essa 3060 TI, tava lá. Hoje tem umas promoções aqui com preço imperdível também. Só tá lá, exclusivo. É isso aí, galera. Vai lá no Telegram do Kabum e tem preço exclusivo lá, tá? Eles estão sempre divulgando ali produtos. Então o Telegram você recebe todas as notificações, então só ficar de olho lá que tá tendo sempre promoção. Claro acompanhar nossas lives de quinta para pegar aquele cupomzinho exclusivo quinta-feira, todas as quintas 19 horas eu e JP estamos aqui. e só para tisar galera um pouquinho aí, ó, eu vou ler aqui as categorias que o cupom de hoje está sendo válido, fechou? Cooler, então você está precisando de um kitzinho de fan, fã, aquele fãzinho para deixar o seu computador mais refrigerado com o melhor RGB, top, vai valer esse cupom nele. Está valendo também HD, SSD é, pendrive, se tá, tiver precisando também. Fonte, memória RAM, placa-mãe, processadores. Então, assim, tá precisando, deixa o likezinho aí com 150 a gente solta o cupom pra vocês, fechou? É, isso aí. Ó, cadê o Telegram do Cabum? Produção já jogou aí. Que tá ninja mesmo, hein? Ó, galera, já piu. Tem link do Telegram, cadê? Nem... Tá aí. Bruno Sena. Beijo. Ah, só um off aqui, né? O nosso foco é AMD Radeon, mas... É. Fala. O versus ali? As novas placas de vídeo? Ah, pode. É, ah, é só uma ou outra, né? Tough ou a, a modelo padrão? Qual que você gostou mais? e Ah, é visual sim, verdade. É, põe os três. Qual que você gostou mais, BR? Eu gostei da 7900 XTX. Eu achei ela bem. É, acho que foi o que mais gostei de mim. É que tem o Cena lembra que, que eu, calma, né? eu comentei no almoço hoje que a. A, Ho a Galaxy Hof tem dois conectores de energia. Os caras conseguiram atingir 3,7 GHz no LN2 com ela. Provavelmente já bateu todas coisa possível já... Parece que estou refrigerando com gelo, sem mais. É, é, o é nitrogênio que líquido. Nitrogênio. 3,705 MHz. Meu amigo, que absurdo, cara. Se alguém votar na TUF é porque eu gosto de RGB, viu? Eu gosto. RGB, Mas não vou votar, não. Cara. Tem RGB no mundo enquanto tirar aquele side de pretinho. Mano, tá lindo aqui. Né? É, aquela tá bonito demais, cara. Bonito. Julian, Julibian. Até me seguiu no Insta, lá, valeu meu querido. Salve, rapazes. Salve, meu querido. Chega junto aí. O Lucas Ambeiro, boa noite, Emerson. Eu queria tanto que você montasse meu PC KKK. Mas você não deve trabalhar com montagem de PC no domicílio. Ele trabalha. Não me acompanha nas redes sociais. A galera, a galera chega aqui como se fosse, pô, sou inscrito, tá aqui direto e tal. A gente nos detalhes vê que vocês não estão acompanhando, pô. Então chega junto, ó. Me segue aqui no Instagram, segue aqui o BR no Instagram. BR faz montagem a domicílio sim, viu? Pô, no caso, Só que que não é rebocanado. de graça. Não é de graça, né? Tem que negociar <laughs> com o BR lá. E ele, ele tem que pagar o almoço também. Porque <laughs> aí come pra caraca, maluco. Não, tô zoando. Isso aí é. Você ele lá. É isso aí. Chama lá que é nóis. Uh, deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Ah, essa aí eu já. Pra quem gosta de water cooler né? A IK já anunciou aqui uh, os seus blocos. Vector 2. Nossa, mas esse bloco tá gigante, hein? Caraca. Oh, o pior que, que o acrílico bretão. ficou grandão, né? Tiveram Ah, preto fosco, né? Oh, ah, é, tem a versão. Tá é transparente, né? Acrílico transparente. Nossa, mas tá bonito, hein? Meu amigo. Ó, oh, e a versão toda. Essa é toda de metal. Para ser sincera, a versão de metal pode não ser bonita, mas é a mais eficiente, porque você tem mais metal para dissipar o calor. Essa daqui o metal só está presente embaixo, que está ali perto do chip. A outra é em cima e embaixo. Então, tende ao líquido ficar aí mais refrigerado. Eu não sei. Inclusive, ó, se a gente tirar aqui essa lateralzinha, não é o o sabe o Titanium que a gente usou ano passado na supermáquina? Uhum. Se você olhar só a lateral direita, tipo, corta ali um, um retângulozinho, um quadradinho, é o é um bloco sem as furações do bloco. Vina demais. É Fina o do... É, velo é Velocity 2, né? Velocity 2 é Titanium. Satin é, Titanic. Satin Satin é, Titanic. Satin oh, um. Um. Ah, traseira, ó. Toda fechadona. Então. Aliás, traseira? Não, essa é a frontal. Posso, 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 Informação importante que o Sérgio Mori. E aquele Water da Corsair H150i com telinha brilhando lá no site do Gabu, vai ter cupom. O cupom de hoje tá valendo pra ele. Acabei de testar aqui e tá valendo, viu? É Aproveita. Corre lá, moleque. Corre lá. Posso, posso, pode, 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 isso aí. Olha, essa daí, no, aquele. o tamanho que vocês comentaram não pode ser porque. Tá vendo do olha o mousezinho pra cima. Okay, aí, ó. aí não é, conector de do energia. Conector de energia, é porque perceb... por o É porque eu É porque o PCB dela é grande, deve ser por causa disso. Aí tem que tem que ter aqui, né? E aí eles estenderam um pouquinho mais para botar um RGBzinho aqui, ó. Legal. Bonito. Ah, essa... ah, a parte... ah, a parte traseira é igualzinha à parte frontal, ó. Ela é o black só. É o black. Que linda, velho. RIP RGB, viu? Ah, isso RGB. mesmo. Vector 2 de um lado, Vector 2 do outro. Esse aí tem só um filetinho dentro. Né? Filetinho. É, é, um... aquilo fica sexy. <laughs> só um filetinho fica sexy. Pode. Que top, velho. Muito bom ver a IK aí conseguindo é, já de cara, né? Assim, junto com o lançamento, ela já tem um produto lá. Claro que provavelmente está em pré-venda, vai demorar alguns dias para produzir, mas ela já tem ali o um negócio, né? Feito certinho. Top demais, galera. Top demais. É isso aí. Deixa eu procurar mais alguma coisinha aqui. Mais alguns comentários aí, Jota? Cara, tem sim. O John perguntou o cupom do Kabum dá desconto no serviço do Emerson BR. <laughs> Esse cupom ainda não o tem. O Emerson tem cupom exclusivo, pô. Tentou usar o cupom dele e dele mesmo. Tá ligado? <laughs> uh, o James perguntou uma fonte CX-550 ou VS-600? CX ou VS? Em tese, a VS substitui a CX. As duas são bronzo. Então vai de 600, né? É de 600. Vai de, então, 60. vai de 600, claro. Potência, potência. Potência vai na potência maior. Os dois modelos são bem parecidos. A VS sendo o modelo mais moderno. O oh, Ricardinho Barbosa, qual é o cupom de hoje? O Manitron, algum cupom top, exclusivo para a Prime Ninja? O cupom é cumulativo, rapaziada. É sempre cumulativo. Então, assim, se um produto já tiver em promoção, joga o cupom que você ganha mais por cento de desconto. Então, Fechou? O Juan pediu para deixar o like, faz a boa, o Juan tá querendo o Watercooler. O Watercooler tá pegando o cupom, Olha só, esse gráfico aqui já tem algumas informações diferentes, ó. Tá falando que usa PCI Express GIM 4 e 16x. Aquele outro tá falando GIM 5. É, é GIM 5, né? Então tá desatualizado, provavelmente. E ele tá falando aqui que o clock base é 1.9 GHz. Com, game, com o clock Game A2.3 e o Boost 2.5. Já a 7900XT, clock base 1.5 GHz, o Game Clock 2 GHz e o Boost Clock 2.4 GHz. Ficando 100 MHz abaixo do que o Boost Clock da 7900XTX. É interessante, alguns dados diferentes aqui. Bé, você lembra que eu falei que tinha um comentário que eu queria que você lesse? É isso que eu ia perguntar. O senhor M mandou esse comentário aqui agora há pouco. Olhei pra gente. Manda um salve pro meu primo japonês que acompanha o canal. O nome dele é. <laughs> ah, não vou falar. Vamos <laughs> <laughs> Hã? Kumbawa? O que, que seria Kumbawa? Kumbawa? Boa noite. Kumbawa pra você. Kumbawa. Tem certeza que é boa noite, né? Ah, tá, Aí, rapaziada, batemos 157 likes. O Manitron já perguntou qual que é o cupom 225 likes. Ah, oh, what? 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 351? What? Eu acho que tá bugado minha live aqui, mano. Como que pula, de E rapaz? 371? Quantas pessoas estão ouvindo? Vocês queriam mais? Pô, ótimo. Eu vou Sentaram o dedo 374 no... 374 likes. likes. 114 pessoas assistindo agora, acho que tem alguma coisa bugada, velho. Não é possível. <laughs> que bom que. Espero que não tenha. Que seja muito like mesmo. Mais de 370, 380 agora. Ó, oh, aí sim, é. quem sabe? Ótimo, então, rapaziada, ó. produz ó. Lembrando mais uma vez também, ó. Tem metinha de inscritos aí. Então, rapaziada, que tá chegando. Metinha de só 50 inscritos na live, na, na live já teve 10. Valeu aí pelo Rafa Novaes, que foi o último a se inscrever. Tamo junto. Deixa aí, rapaziada, deixa aí o cupomzinho agora, a produção, que os caras estão merecendo. O cupom eu vou repetir de novo pra que, que ele tá valendo. O cupomzinho tá top, a galera que quer o watercooler com telinha, brilhando, que você comentou. Fica esperto que agora vai aparecer o cupom aí pra você, ó. Cadê o cupom? de cupom, o cara joga eu na câmera. É muito mais interessante do que eu, o cupom aqui, ó. O ninjinha sempre chega com cupom. Então, eu vou ler aqui de novo no que ele está valendo. Fechou, rapaziada? Está valendo nas seguintes categorias: Coolers. Já mostrei aí que vale em water cooler, Então, fã, kitzinho de fã. Aproveita para dar aquela refrigerada melhor no seu PC. Disco rígido, ou seja, HD, SSD. Drives, ou seja, um drivezinho, um HD externo, essas coisinhas maneiras aí fonte, memória RAM, placa-mãe, processador. Então, cara, é para você fazer aquele upgrade top no seu PC, fechou? E lembrando que esse cupom só vale até hoje às vinte Então, ó, decisão rápida, já pega o cartãozão aí, já faz aquele pix, e já garante seu upgrade aí porque o cupom tá brabo, valeu? Tem, é, tem é, limitado. É, o, o, o cupom tá tão bom que limitar a quantidade, que se não quebra, quebra nós, né? Se não quebra nós. Mas toda a livezinha tem aqui no cupomzinho pra vocês. Então aproveita, rapaziada. Tamo junto. Olha Muito obrigado pelos likes aí. O Jefferson Tutoriais. Emerson, poderia tirar uma dúvida? Comprei um gabinete Cooler Master 700 Evo. Quero ligar 16 fãs. Vou precisar de quantas controladoras? É, consigo ligar uma controladora na outra? Cara, é, se você for utilizar as fãs Cooler Master, a Halo, é, MF Halo 120, só pode ligar 6 por canal. Tá, então ela suporta seis fãs por canal. Porque se você ligar mais, vai é sobrecarregar ou a controladora não vai conseguir controlar todos os LEDs que estão presentes ali na, na ventoinha. Tá? Então liga seis por canal. São 16, vai precisar de pelo menos uns 3 controladores. tá? E aí em cada controlador você liga 6 fãs e está tudo certo. É, só veja se sua placa-mãe tem três conexões 5V RGB. Não sei qual modelo de fan que você vai colocar. É, se não tiver três, talvez usando o um Splitter, se consiga ali, né? E é interessante que seja aquele controlador que tenha uma energia extra, né? Que pegue energia direto da fonte e só conecte na placa-mãe para conseguir passar os dados dos, dos LEDs, para você sincronizar com os dados dos LEDs. Ou senão você usa o próprio controlador e muda manualmente, que aí você não vai ter problema nenhum, tá? Digo isso porque já fiz vários testes, já precisei ligar diversas fãs: 18, 22, 24. E tem que usar bastante controlador e ter cuidado com essa questão aí também, tá? Porque a energia realmente pode é, faltar energia para alimentar tudo e pode faltar controlador que tenha a capacidade de controlar tudo também. Ó, eu até ia responder o Alex Santiago aqui que ele falou: pô, não tem para Na live passada, o cupom valia para webcam. Então, assim, sempre fica ligado aí, porque sempre tem. Matheus César, semana que vem vai ter outro cupom bacana desse. Não só semana que vem, como toda semana tem. Então, é nóis, rapaziada. E aqui, ó. Eu fiquei até com um pouco de pena aqui. O Rodrigo Marcos mandou: eu Nunca sou respondido. Acabei de te responder, meu querido. Brincadeira, eu vou ler o seu outro comentário também, porque senão é sacanagem. Vamos lá, ele perguntou aqui para tu: BR, é o seguinte. Emerson, eu acompanho você sempre. Acho que você é o único que pode me ajudar. Ele mandou: aqui. Uhum. Tá Desesperado. e 10.400F, 16GB de memória RAM, 2.666, mais uma 1.660 Super. Sempre fica sobrando muito processador, uns 40% e a placa de vídeo fica em 60%. O que pode estar errado? Ele quer usar 100% de tudo. É a 16, é 1660, 1660 e, e o processador? processador dele é um i5 10400F. Nossa, tá usando -se da 16, 60% da é. 1660? Em folder? Tá usando, é, tá usando 40% do processador, normal. É, e 60% da placa de vídeo. Tá mas, equilibrado, mas, que mas está quer estar com o V5 ativado? Porque a placa de vídeo a 16,60%, dependendo do jogo, era pra usar 100%. Pelo menos com o V5 desativado, quase todos os jogos usa 100%, com exceção de 40,90%, que tem que tacar em 4K ou 8K. Tem alguns jogos em 4K que ela nem usa 100%, porque realmente a placa é muito forte, e aí dá um, é, dá um gargalo, vai. Dá um certo é gargalo, dá um gargalinho com o processador ali, que né, tem que processar a informação, demora um pouquinho e tal, então a placa ela ficar sobrando o desempenho. Assim, se o FPS estiver alto, eu não vejo nenhum problema disso, tá? É, inclusive, para quem paga energia, né? Consumir menos energia ajuda até na conta de luz. Então, eu falo isso porque, cara, eu fui testar o Diablo Immortal com a 4090. Você testou alguma outra coisa além do Diablo? Não. Tu comprou a 4090 para jogar Diablo, tá? <laughs> não, pô. É porque foi onde eu, onde eu queria testar ali e tava vendo o consumo. Porque é um jogo leve. Mas estava consumindo 600 watts com FPS limitado. Nossa, e nem estava querendo... usando 100% da... 600 Watts de geral, tá? E com o FPS bloqueado em 120, caiu para 200. É uma diferença e muito grande. você não ia usar mais de 120, não. Não faz sentido você estar tá acima de 120 FPS num jogo como ele, por exemplo. Ah, com essa economia você fez o quê? Comprou mais gema? Agora, Aqui, ó. Mente cara. Porra, 60% da placa de vídeo e 40% do processador. Tá cara ligando no Tibio. É, é, bom, roda um Cyberpunk aí. Você vai ver vai... 150% de tudo. Semana que vem, Matheus César perguntou. Semana que vem vai ter outro cupom bacana como esse? Já respondi, mas se quiser responder de novo, fica à vontade. Pode responder. Se você ficou com ciúme, pode. Ah, não vi, não, falou <laughs> Não, toda semana tem cupom, então fica ligadão aí. Marcelo Fagundes, Prezados, pode me dar uma ajuda? Podemos, ou não? Vamos saber agora, né? Estou para comprar minha placa de vídeo, estou em dúvida na Zotac Gaming Force RTX 3060TI Twin Edge OC e a PNI. Fala PNI, né? Pianai NVIDIA GeForce RTX 3060 do Alpha 8GB GDDR6. Então, você vê muita diferença entre esses dois modelos, Roberto? A Zotac 3060TI Twin, Twin, ou a Edge. Twin Edge, ou a PNI RTX 3060. A ah, Ti? Você vê muita diferença entre os dois modelos? Ah, cara, o modelo... É que, assim, marca é marca diferente, o modelo muda um pouquinho, mas, assim, chip é igual, o chip é igual, mesma quantidade de memória. Então, só dá uma olhadinha no clock, qual que tem o um clock mais alto, assim. Mas a diferença é mínima, então, qualquer uma das duas, você vai estar bem satisfeito. Olha, não... Vai na eu... mais barata. falou, vai na mais barata. O Rodrigo Marcos mandou aqui, ó. Ele joga em Full HD e não tá com o V-Sync ativado. É, o, o FPS fica entre 100 a 140 em jogos competitivos como PUBG, Warzone, entre outros. Que FPS baixo. Né? Nossa senhora. Não, velho. Ah. Tá errado. É erradíssimo. Tá não muito é? baixo. 140, 144 FPS no jogo. Não, não dá. Não dá. Tá absurdo. Eu não aguentaria nisso. Warzone? 144 no Warzone? Não dá. Tô brincando. Ele contou. a Flávia a mãe. Cara, você tá bem pra caramba. Você já tá com FPS bom pra caramba. Ah. Tá acima de 100. Tá suave. Hein? É. Cara, você pode tentar. Sei lá. Jogar mais. É que ele falou jogo competitivo, quem joga competitivo normalmente ele reduz todos os gráficos, né? Tudo, textura, sombra, tudo. Mexe em alguns parâmetros ali ou até mesmo tenta, se for Nvidia, usa o DSR, que é o Dynamic Super Resolution, para você conseguir aumentar um pouquinho mais a resolução. Então você vai ver, visualmente você vai ter uma melhora gráfica, né? Porque a resolução vai estar mais alta. Mas vai pesar um pouquinho mais na placa de vinho. Então, provavelmente, você vai ver o uso da sua GPU subir, tá? Porque se tá sobrando desempenho das duas, é porque realmente o seu jogo tá rodando de boa já, tá? Não precisa se preocupar com a isso. O Fábio Marins aqui, ele tá fazendo uma reclamação a respeito da GPU dele. Questão de garantia e tal. Cara, você tentou contato com a Cabum, tenta também com a fabricante. ou você achar um meio termo aí. Espero que o seu problema seja resolvido. Fechou, meu querido? Ó, o Marcelo Fagundes. Beleza, acabei de comprar um Cabum, Tamo junto, cara. A pena aí. Ou PNY. Como é que o pessoal fala mais? PNY ou PNY? PNY. PNY. PN PN com... É porque são três, são três letras maiúsculas. Aí eu, eu leio a... Letra mesmo, não. PNY. Ah, o Lucas Almeida. Tô com bastante dúvida para escolher uma placa-mãe para Ryzen 5 5600X. Qual você recomenda? Cara, eu adoro minha ASUS TUF B550 é, Game. Sim, é uma excelente placa-mãe. Tem o um modelo Wi-Fi também, aí vai do seu uso, o que você preferir. Mas, se você quer uma placa-mãe boa... Eu aconselho essa, viu? Eu gosto bastante dela. Agradecer às 19... 219 pessoas que estão nos assistindo aí. Muito obrigado a todos que estão comparecendo aqui na live. E misteriosamente, 393 likes. Ah, é o leque aqui vale por dois, irmão. Deixa o like aí que ele vale por dois. É isso Beleza, aí. Coisa linda. O é Sapiens, já saiu o cupom? cupom? Ixi, eu ia falar do cupom. Entrou o Ninja com outra promoção na frente aí. ó. Baixa o app, que lá você ganha mais 10% em produtos selecionados. É só você utilizar o cupom app Ninja, fechou? Entra lá que tem uma listadinha top de produtos selecionados para você lá no aplicativo. E agora, voltando para o cupom, cadê o cupom? A oh, produção não está sincronizado hoje, viu? Não está sincronizado. Ó, deixa o sininho, deixa o like, deixa a inscrição, obrigado. Agora o cupom! Aê, o oh, cupom aí. O cupom está aí, rapaziada. O cupom está Self... aí. Salve, Delícia. Quanto vocês acham que um PC high end da nova geração AMD vai custar tudo Full AMD?

Um full high end do high end de tudo high end mais de 20k, certeza. Mas dá para otimizar melhor isso aí, né? Colocar o 7800X com 79 ou 7800XT que vai lançar. Que ainda não falaram o preço, mas deve custar com certeza abaixo de é, 899 dólares. Ó, o Bruno Alexandre, cupom live de quinta não está funcionando. Eu acabei de colocar aqui no 5600XT, eu... né? Ou oh, 5600G. Acho que é esse daí que falou, não foi? Foi nesse processador não? Acho que é o 5600G. É, o 5600G. Isso. Vale em algum... Ó, vou mostrar pra vocês que o cupom tá funcionando. Às vezes não tá funcionando o produto que você quer. Mas eu vou até tentar mostrar pra vocês, ó. Eu joguei aqui um water cooler, aquele que o cara tinha... ele tava querendo. Deixa eu ver se eu consigo já mostrar. Já ah, eu consigo. Já é sexta pessoa no chat que fala que conseguiu comprar coisa. Então, pode. Ó. É Consegue dar o... Joga aqui pra nós, produto? É. Joga aqui em mim. Vê se vai dar certo é isso que eu vou fazer. Vou mostrar o vivaço. Olha aqui, ó. Joguei dois altercús aqui só pra testar. Ó, ó, o descontão ali, ó. Aqui, ó. 179 reais de desconto. Vou só mostrar o cupom live de quinta aqui embaixo. Esse, Esse é, aqui é muito o aqui 150 mais. E o outro é o h 151 Pro XT. Coisa linda. Eu um é o Elite e outro é o Pro XT. Então, às vezes, é só no produto que você tá querendo que não tá. Infelizmente, mas assim, tá funcionando. Então é, corre aí. A aqui agora. 5700x, por exemplo. 5700x tá funcionando. Aproveita, rapaziada. É isso aí. Ó, o é, Isaías tá assim, usei agora. Tops. Boa. Vai mas ter é... promoção hoje, Brian? Não. não só vai, como tá tendo. Cupom QR Code. Tá aí o QR Code sempre na tela. Cupom Live de quinta, testa no produto que você está querendo comprar. Vou repetir aqui as categorias, fechou? Coolers, ou seja, water cooler, como eu mostrei aqui, fãs também. É HD, SSD. Drives, pendrivezinho HD externo, fontes, memória RAM, placa mãe e processadores. 5.700X que a gente acabou de citar aqui já tá funcionando. A gente não consegue testar aqui em tem. todos os produtos do site. O Rodrigo Marcos vai daí, Tá, aí, tá funcionando, mano. Coloca em letra maiúscula. Usa exatamente do God. jeito que está escrito aqui, ó. Live de quinta. God, God, God. Cara, esses os cuponzinhos estão rendendo pra galera aí nas lives, viu? É Quer dizer, não. Vai ter a galera aí que tá aproveitando. Mais 400 likes, muito obrigado, rapaziada. Vocês são firmes demais. Vamos mostrar o resultado da enquete, já pode? Já Eu temos? Posso acertar aqui? Posso acertar? Acho que ah, Acho que é, pode. pode, tem mais de 100. 100... Tá bom. Vai, 10 segundos pra galera terminar de pegar. Ó, oh, 10 segundos aí, volta aí. Você tá aberto aí ainda? Ah, não tá bem. Eu vou te quebrar o seu BR vai mostrar aqui rapidamente as placas para vocês. Quem não votou, pode mandar no chat aí também. A gente vai mostrar aqui o resultado da enquete de quais, de quais que vocês mais gostaram. Teve até uma pessoa aqui falando que já tá esperando pré-venda no cabum dessas placas. Então, op. olha só. se já consegue botar pegar pré-venda. Olha só. Aqui é na parte... É superior nós temos a 7900xtx embaixo nós temos a 7900xt e aqui nós temos o modelo TUF que por enquanto ainda é o primeiro modelo aí a cair na internet é o TUF Game ah essa não tem Type C não ó pelo jeito é um um HDMI é. DisplayPort já essa já tem entendemos. Então, é isso aí. Votem aí. O Rafael Oliveira falou que ele comprou uma placa-mãe, a B560 Tomahawk, e mais seis vezes já deu problema em um dos pinos RGB, deixando a fã somente na cor verde. Ele falou que ele fez alguns testes e realmente é a Pinal. Se a gente acha que ele deve abrir o RMA. Cara, abre sim. Você tá tendo algum problema aí no seu Mas produto? teve seis, seis placas, deu problema não? Ou não ele só? falou que umas seis vezes deu problema em um dos pinos RGB. Eu acho que ele deve ter, tipo, puxado o pino de volta, sei lá. Não sei qual teste que ele fez. É. De... Não sei a fan também que tá usando. É. Porque às vezes pode ser a fan. É. Não sei assim, se é todas as... Dá um check tenta abrir o RMA aí para poder trocar o seu produto. Se tá te gerando qualquer problema, tenta trocar aí, fechou? É. Lembrando que algumas ventoinhas elas são ligadas em série, ou seja, se a primeira tiver com LED com problema, pode ser que ela cause problema na outra, porque é endereçável, ela vai passando a informação, a comunicação, né, dos LEDs, é sempre um para o outro. Então, se um, pode ser um pontinho de LED, não necessariamente a fã inteira, um pontinho de LED ali para dar sequência, para passar a informação para as outras tiver problema, pode ser que ele não deixe a outra fã funcionar, tá? E aí esse próprio LED pode causar problemas de cor na, na fã, enfim, tá? O ideal é, se tiver até mesmo uma fita de LED, ligar a fita de LED direto na placa-mãe ali e ver se todas as coisas estão acendendo certinho, se está correspondendo com a cor que você está colocando, o efeito e etc. O Nilas Gamer falou que a gente também não responde ele. Eu acho isso um absurdo, velho. acho isso um absurdo. <laughs> a gente tenta fazer o máximo aqui. Calma que a gente vai responder todo mundo. Só pra... Ele falou, fala, Emerson. Salim, aqui de Manaus. Você lembra dele? Salim? Salim. Eu lembro, Nilas. Sim. Ele falou, sair de um i9-7920X... X299 Horus Ultra Game. Para um i7-10700, uma Z590. Foi uma boa? Esse upgrade dele aí? Ele Tem, saiu de um. Saiu de um i 9 79 x tá. E uma X99. 2X99. Para um i7-10700 e uma Z590. O que, que você achou dessa mudança dele? Ah. Pelo salto. Saiu de um grande problema. Saiu de um grande problema. <laughs> a, x, a X99, X79, X299 tem, algum, tem algumas questões particulares só delas, assim. É, tipo o um cara que veio de Maré, mas eu já tive a x X79 e a X99. Nossa, a X99 eu não tenho saudade nenhuma. A, o meu 6950X era 6 12, conseguia subir o clock a 4 GHz. Só que tinha um negócio de, com a memória que não dava pra deixar estava aquela desgrama, velho. Era, era terrível. Mas usei bastante tempo. Um bom, bom upgrade que você fez, tá? O selfie delícia. Que coisa linda o nome dele, né? Pode se dizer que a RX 7900XTX, é o melhor custo-benefício das placas high-end. Cara, eu sempre prefiro cravar depois que a gente testa, né? Infelizmente a gente ainda não chegou aqui pra gente, pra gente poder testar. Exatamente. Mas assim, por essa diferença de 600 dólares aí e isso sendo retratado aqui também quando vier para as moedas Tupiniquins, acho que tem grande chance aí de ser sim a custo benefício assim, com certeza. É um belo custo e um grande benefício ah, acho que aqui. Você consegui uma foto, olha só. O backplate é muito, muito bonito. bonito, hein? Muito Nossa. bonito. Nossa. Ela é toda blindada. Pode cair um copo de água ali que não vai Não entra, ela é prova d'água. É muito bonito. Mano, é muito bonito. Aqui eu não sei se é a foto ou se é o... a borrada, mas parece que tá com um pouquinho de poeira, né? Isso machuca meu coração. Ah não, poeira tem mesmo, E esse aqui é um gabinete Corsair, hein? Dá pra saber pela grade, ó. O cara conhece o gabinete pela grade, irmão, esquece. <laughs> é. oh, nós fizemos vídeo dele, pô. É um claro. É, é o 4000D ou o 5000 D. Caramba. Eu, é... eu é. não cheguei no nível ainda de conhecer pela grade. Pela grade? É, e aí é e ainda um tipo... Cara, tipo. E aí ele é, é tipo. Eu te confirmo mais. A placa mãe é uma Hero. Porque tem um conector de energia do lado 24 pinos Sim. e. É. Sem os seus conhecimentos, é. vai, velho. Aí, aí não dá. Quanto é. giga. É tem? Tá escrito Hero. Tá tá Sim, tá escrito. beleza. Beleza. É. Quanto, quantos GB de é. memória tem as memórias dele? É. Quer tá, saber. Tá com 32, pô. É 2,16. 32? 30. Beleza. Qual é o processador? Processador, com certeza, pô, é o 7950X. <laughs> Corsair Dominator. Sim. Um IQ Helix ali. É. Né? Certo? É, não, na verdade não, tá sem o. O LCD. É o que? Deve ser o Elite ou o Capelix ali. Capelix, isso. É. Em vez de ser qual é a música, é qual é a... o <laughs> E o gabinete é Corsair porque tem a conexão ali. Quantas fãs tem frontal? Três. Três, três. três. dá pra ver quantos 360 tem. É. E superior tem quantas? Aí ah, você Duas. Bom. Não, não três. <laughs> Deixa eu ver se eles falam aqui. O Rodrigo Marcos falou que enquanto a MD estiver sem vídeo em poder ele vai perder vídeo. Ué, mas eles não mostraram que tinha? Sim. ah o Av1 não tem, eu não uso não tem o um proprietário deles, né? O Eder tá perguntando, o PC da última live sobreviveu? Acho que foi de duas lives atrás que tava tendo aquele probleminha da BIOS não, lá. Não, era só BIOS. A gente já até usou Eu achei isso. incrível que a gente conseguiu rodar o 13900 k sem a BIOS própria para suportar ele. O PC ligou, deu tela, a gente rodou esse negócio tudo. Isso é, pode ser que não, mas pode ser que sim Por isso que o também não tava reconhecendo os dados do processador. Pode ser que seja isso, mas o HWIF salvou nós e nós conseguimos Ver todos os dados lá, mas funcionou de boa e eu consegui colocar em 5,5 GHz no radiador 240mm. E aumentou 50 FPS no mesmo parâmetro que a gente estava tá usando, que eu acho que era Full HD, com tudo no mínimo. Acho que era com tudo no mínimo, né? Tava dando 200, 208 e ele ficava nisso. Aí quando eu coloquei 5,5 todos os núcleos, foi para 250. A gente testou depois da live, foi impressionante. Ó, Rodrigo Marcos, do, do 10.700K tem muita diferença para o 10.400F? Do 10i? 10 e 700k. Ah, tem, né? 10, é, são mais núcleos. Não tem nem como comparar. São mais núcleos. Exatamente. Isso aí te possibilita usar. Não só jogar e fazer stream ao mesmo tempo, jogar e utilizar outras aplicações ao mesmo tempo. Existe uma grande diferença, sim. O Igor Ganassi perguntou qual é o modelo de fã que está usando naquele gabinete husky aí no fundo. Cara, eu não lembro de cabeça. É uma fã da husky. É, uma fã da, husky. é da própria Rusk. Não é o modelo dela exatamente, mas é bem bonito, cara. Ó, ah, vou até mudar aqui o vocês do LED ah, é mesmo. Olha lá, que coisa bonita. Detalhe. Esse é a graça, velho. A gente trocou a placa de vídeo. A também era uma 4 Plus. De... É, verdade. Era uma RX. 560. 560, ali. Né? Aí, ó. Eu gostei do do que a gente fez de tentar adivinhar as peças. Legal, né? Fala pra galera. Mandar foto no Insta de vocês, a gente tenta aí. Boa, anda aí. Não sei se deu pra ouvir, mas ó, a produção vai jogar aqui o nosso Insta, você tira uma foto aí, abre seu gabinetinho, e manda uma foto. Que aí o BR vai tentar descobrir aí quais peças que você tem, e a gente vai trocando eu gostei também. Então. É isso aí. O BR mostrou que sabe de gabinete. Olha só, é, tem aqui, né, um dos slides, na verdade tem todos os slides, o TechPowerWeb colocou todos os sliders aqui, e aí eles, eles mostraram, né, em um dado momento lá, 7900XTX, fazendo ali cerca de 300 fps no Apex. No Overwatch 2, 600 FPS, Valorante 833 FPS, né? Então, fabricantes de telas e monitores, já preparem aí os monitores de 800 Hz, porque tem placa de vídeo para conseguir atingir aí essa taxa de FPS. E detalhe importante, tá? Em 1440p, foi onde eles realizaram o teste. Olha só. Aqui tem já mais alguns jogos, né? Ele mostra o desempenho bruto e com o FSR ativado, Hitman 3, Call of Duty Modern Warfare 2, Fórmula 1 2022, Apex Legends, Overwatch 2 e o Valorant também aí, né? E aí ele põe uma linha ali traçada, né? De 240 Hz, seria uma tela de 240 Hz utilizando o DisplayPort 1.4, né? E o desempenho ali, né? Subindo nas alturas. E no caso ele colocou ali é, High Refresh Rate, 4 k game ou seja em 1440p deu 833 fps no valorante em 4k 704 dá para jogar jogo competitivo em 4k agora tranquilamente top demais uh, e aqui em 8k ultra wide né inclusive olha só tem um monitor aqui ó Neo g9 provavelmente eles vão atualizar aí o painel mais uma vez né porque já tem um g9 tem o um neo g9 e mais um agora que será o Neo G9 8K né, com a resolução mais alta. Então eles é, falaram desse monitor, né, não tem mais nenhum detalhe. E olha só: é, fazendo ali no Death Stranding é, 148 FPS com FSR ativado. 190 FPS no Call of Duty Modern FR2 com FSR ativado. tá? E usando o 8K Ultra-Wide. Já em 4K, vocês percebam que a quantidade de pixels é, é bem diferente. Né, já que. Em 8K a resolução geralmente atinge ali os. Que são 31 bilhões de pixels. É um negócio absurdo. Milhões ou bilhões? Acho que é bilhões. Ou é milhões? Milhões ou milhões? Acho que é bilhões. É bilhões? Você acha que é bilhões. A resolução é 4.300. Não. É 8.000. Pouco por 4.130. Alguma coisa assim. É uma resolução absurda, galera. Tem que ter muita largura de banda para conseguir atingir isso, tá? É, e ali, né, o Chartered Legacy chegando a 73 FPS com FSR e 96 FPS Assassin's Creed Valhalla. Cara, em 8K, é, eu não sei se é 8 ou 12, que o pessoal há muito tempo atrás dizia que era a porta... É, é tipo a janela da casa. É tipo assim, a qualidade é tão insana que seria equivalente a você abrir a janela da sua casa, aquilo que você visualiza é o que você vai visualizar no 8K de tanto pixel que tem de tão perfeito que o negócio fica, né? Então, realmente as placas novas vão conseguir, né, fazer com que nós possamos aí entrar e mergulhar nesse mundo do 8K. Que ainda não tem muitas telas, as que tem são extremamente caras. Não sei se você já viu um monitor 4K um monitor não, né? Monitor. Não. monitor já tem, tem que usar dois display port 1.4 inclusive. No display port 2.0 isso não vai ser necessário, vai usar um só. Mas TV, TVs, né? Tem, tem alguns modelos, mas são extremamente caros ainda. Inclusive, tem uma tem uma resolução lá na Europa que proíbe TVs 8K com consumo acima de 140, 140 watts, alguma coisa assim. É, porque senão os caras iam lançar TV com 400 é. watts de consumo, né? Então o mundo tá mais verde, né? Esse negócio de consumo de energia, coisas mais é, verdes assim. Então o mundo dele, tá tendo esse é, Vamos mais velho. <laughs> o Pedro Galvão quer aproveitar um pouco do seu conhecimento de gabinete. Ele que ele está montando um PC do zero. Ele quer saber qual gabinete você indica, ainda mais para essa nova geração que tem umas placas de vídeo bem grandes. Qual gabinete? É, é Corsair 5000D ou 5000X? Um tem vídeo na frente, o outro é aberto. que. De Qualquer corretora não dá. É, o 1000D... Ele cabe O 1000D de... é tipo assim, você tem uma sala gigantesca específica pra usar ele. Aconselho colocar rodinha, porque é pesado pra caralho. E uma mesa super reforçada também, porque, gente, eu... não é fácil não. Já montei Sim. uns 7, acho que uns 7 ou 8 1000D. E bobear, fundo até chão. Então... Por isso que eu acho que eu tô com a área de disco hoje. É verdade. <laughs> Cara, eu tô com a... É Faz é, todo sentido. Eu tô com a baita do nome, eu acho que foi porque eu peguei ele ontem. 141 watts. Ah, então foi bem ali, ó. Falei 140, é isso aí. 141 watts de Olha só, tem um gráfico de ray tracing aqui, sim, ó. Quatro carros com ray tracing. Olha só, Cyberpunk 2077 com ray com tracing no Ultra. 42 FPS com... F, ah, mas tá com FSR, hein? Mas tá com ray tracing. 62... Aliás, peraí. Ah, tá. 62 sem UF, com FSR sem ray tracing. E o cinza provavelmente é com FSR. Ah, não, 69... Ah, 69-50XT. Tá, ah, é verdade. Ah, então teve um salto considerável. Uns 20 FPS a mais aí. Show de bola. É, Daylight 2? Vocês pode jogar Daylight? Ou 2? Jogaram Daylight 2? Joguei assim, né? Dei aquela piscadinha. Mas. Hum, Chamamos. É legal? Ah, o primeiro era top, velho. Dava um medo de ir na hora que escurecia lá pra ficar no. No meio do. Que é. Ah, os caras sempre dificultam É igual no Resident Evil, colocaram arma nos bichos, né? <laughs> não basta eles só ficar. Do... coloca arma, ataca de baseball, não sei o que. Inclusive, ano que vem. Ano que vem ou é esse ano? Nossa, vai ter tanto jogo. Resident Evil 4, remake, Dead Space Remake, que mais? Silent Hill Remake, Silent Hill 2, nossa, vocês tem que ver o trailer se não vir ainda, o negócio tá insano. O, ó, o Arthur e o Marco Arthur não, o Arthur e o Marcelo Estão querendo saber da super máquina Quando que começa a montagem Quando que começa os vídeos A gente já mostrou aquele um escorpião Sensacional para vocês na BGS também Assim, a gente está com certeza Muito mais ansioso do que vocês para poder começar a montar esse bichão A gente está na guarda para chegar as coisas aqui Quer começar produ... Inscreva-se no, no canal Ative o sininho e aguarda o acho que se, se o BS respondesse a data, era RH. <laughs> e, mas, ó, a gente está ansioso também, cara, porque, nossa, vai ser sensacional. Eu, Eu costumo sensacional. dizer: ah, falta pouco. E com certeza vai ser a máquina mais animal de todos os tempos que Tem é um escorpião. E a JP, Matheus César de novo. Alguma recomendação de melhor cadeira gamer até reais cara. Eu tô um pouco fora de preço de cadeira gamer, Husky. viu? Onde? Husky Blizzard, aquela que tava na BGS, mano, gosto viu? Tá é, não né? tá acho que é um pouquinho mais, mas vale a pena, viu? Olha esse gabinete aí que legal. Qual gabinete? Ah, tá, jogo. É... é diferente, hein, cara. Ó, Isso aí acontece. A AMD tem uma linha de notebooks chamada Advantage. E agora falando que eu acho que tem três desktop. Então vai ter os desktops dela mesmo, que ela produz. Ou que ela certifica? Com parceiro, você vai certificar dela. Esse gabinete é diferente, né? Porque a lateral da esquerda, normalmente a gente sempre vê uma haste de metal ali, né? Para reforçar o gabinete. E ele é de vidro e é na diagonal as laterais. Top demais. Olha só, esse aqui o cabo dá para entortar. Ó. Você vê que placa mãe, water cooler e fan, tudo certificado. Sim. Aí faz o combo, né? 79-X com 79 xtx Sim. Aí você utiliza o Smart Access Video, né? Que isso é, aumenta por 30%. O ah, desempenho sensacional. Ó, rapidinho, já para fechar aqui, Super Mike, no Marcelo Fagundes, comprei a RTX PNY. Estou concorrendo. Resgata os seus cupons na sua conta aí. Fechou? Se tiver pelo aplicativo, resgatem os seus cupons. Que é importante resgatar para você estar tá participando. Mas está concorrendo sim. E desculpe te interromper aqui. Super máquina é prioridade sempre aqui no cabo. Né? É, é Temos o um resultado? Temos? Um resultado, Por favor. Monsterado. Cadê, cadê, cadê? Calma aí. Cadê, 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 cadê o resultado? Cadê, Deixa cadê, eu carregar cadê? aqui. Surpreendente o resultado? É. Surpreendente. Ô, meu Deus do céu, essa propaganda aqui com o aqui. Ai meu Deus, o negócio da Você não consegue ver? Marcos Cruz é que eu, eu... Ah, agora foi Marcos eu Cruz aqui, é é o MSJP Vai ter promoção de HD Iron Wolf NAS De 6.8 Tera Ai. na promoção hoje na Black, na Black Friday Cara, eu não testei o cupom nesses HDs Tem que testar aí para ver, fechou? É, e, cara, é o que eu te falei Na Black Friday quase tudo pode entrar em promoção Então tem que ficar ligado Eu não vou conseguir, infelizmente, dar essa resposta aqui Certeiro. Não vou te prometer alguma coisa porque se não tiver, depois você tá me cobrando HD. Então... Caraca, a Asus cara. TUF ganhou com 58% votos. É o cara é vê o TUF, fecha o olho <laughs> e aperta. <laughs> Imagina a ROG Strix, então você tá maluco. 79.00 XTX, modelo padrão de referência 24%, 79 XT 17%, 187 votos no total. aí de... Eu acho que foi até algumas é, semelhante a algumas bolas de ouro pro Messi pro CR7. Volta automático. Nego V é tough, <laughs> pô, tough é tough, Vai volta no bagulho. Não, eu, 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 eu gostei mais da Da XTX. GTX. A normal. A normal. Também gostei. Minimalista, né? Tá aquela coisa Back mais clean. Play. Uma coisa ali. A idade vai chegando, é. a gente quer umas coisas mais simples e tal. Ó, o senhor editor, a RTX 3070 fica abaixo dos 3 mil na Black Friday. Tô com dinheiro aqui, doido para pegar ela, meu sonho, finalmente estou terminando minha máquina que iniciei em 2016. Entra naquela mesma questão: se eu te prometer, eu vou ter que cumprir depois e vai ter que sair do meu bolso. Então, não posso prometer, cara. Mas a 3060 Ti, a gente mostrou semana passada por 2,400. Então, né? 2,400 também. Fica ligado aí, porque, quem sabe? Sabe qual é o problema? Quando ela tava meio ou 5, ou 4, o pessoal ficava comprando compra. Talvez o preço pode abaixar, é. não sei e tal. Aí ela está 2.400, aí o cara ainda pensa, será que eu compro ou vai baixar mais? É igual, é, sei lá, cripto, bolsa de valores. Você quer comprar aquela ação, aí você está esperando o preço. Chegou no preço, você fica pensando, hum, será que eu compro? Acontece qualquer coisa no mercado, o negócio sobe, duplica o preço, vai não sei o quê. Então, eu, eu penso o seguinte, a vida é feita de oportunidades. Se você monitora um produto há muito tempo é. e ele chega num preço... Que, pô, tá dentro do seu orçamento? Agarra, filho. Vai embora, pega. Eu queria comprar o um Hercule da Nocto. Uhum. Aí não tinha no Cabum. Passou um bom tempo, eu monitorando. Meu, meu quero aquele, aquele Nocto, quero aquele Nocto e tal. Aí apareceu. 1.300 e pouco. Aí eu falei, caramba, o um Hercule 1.300, mas é Nocto, é outra parada. Eu falei, vou deixar aqui nos favoritos É só. <laughs> monitorando. R$ ah, tá ali, né? Pra dar aquele. É como se fosse o F5, né? Atualizando e tal. Aí pintou uma promoção com Prime Ninja, que eu sou Prime Ninja, mil cento e pouco. Eu falei, opa, baixou já uns 200 pila. Felizão. Só que aí eu fui dormir e esqueci de comprar. Aí no outro dia tava 948. Eu falei, agora. Olha, que esquecimento eu, maravilhoso. Hein? Eu comprei, beleza, tô de boa. Aí, como de costume, né, a gente compra e vai lá para ver se o preço não ficou menor ainda. Não tinha mais, esgotou, acabou. Não tem, já faz duas semanas que saiu de estoque. Eu falei, ainda bem que eu consegui não comprar é. o meu. Se eu tivesse. Pô, será que cai mais? Será que cai mais? Eu não ia pegar, ia ficar chupando o dedo. Assim, é que eu não sei se a galera tá ligada, mas tem um jeitozinho, um esqueminha, para conseguir abaixar o preço das coisas, sabe como? Deixando o um like aqui na live. <laughs> não, deixa o like só. Sem o dedo no like. Cara. Ajuda muito a gente, traz cupom do que vocês pedem pra gente. Então, é nóis. <risos> Oi. <risos> Último inscrito aí, ó, Lucas Giovanni. Será que era sim, pra ser sim. Lucas? E esqueceram de botar o S? Lucas Giovanni. De... Lucas é Giovanni. Né? Os três fizeram isso aqui na coxinha. Luca Giovanni, dá um like nesse vídeo. Um like, último inscrito. Galera, põe nos comentários, é que eu falei do Hercule. Vocês querem ver um vídeo do Nocturne, o Hercule da Nocta, que custa milão contra um Hercule de 100 conto? É... é um vídeo bom pra nós fazer, hein? O cara vai pegar um Cooler box ali. Eu comprei o Deep cool, é, Gamax V2, que é o que a gente também recomendou em outras lives. Ah, pode Eu peguei um dele. Então oh, dá pra é gente fazer o um vídeo bem bem. com Ok. Ele não, mas é que, é que o Noctua é tipo como se fosse a Ferrari do Air Cooler, entendeu? Tipo, a gente sabe que é caro, que o outro levaria no mesmo lugar, mas a gente quer ter em casa. Então Você ver. quer ter. Você quer ter. É o nível de escada quanto o Ferrari. Não, não, ser bem que o, não, o Gamax. É. Não sei. É, Vamos ver, a gente tem um 7950X que né, tem uma temperatura razoável, tem o um 3900 k então dá para fazer um embate bacana, para segurar os dois ali, tem que ser e ó, no, a gente tá de fazer, e eu prometo galera que esse ano ainda sai, PC de PC de 10 anos? De 10 anos? O meu PC hoje ser... Ah, verdade, verdade. Eu tenho fotos do meu PC. No PC 10... tá mais chegando nisso. Se você quiser, eu trago ele aqui. <laughs> eu eu tenho. Do... Eu, também, eu tenho que Eu tenho fotos e tenho vídeo montando ainda. Ou de 10 anos. Na verdade, 2021, já fez 11, né? Mas é né, 10 anos vai. Ó, indica Tem aí, então gabinete custo-benefício até uns 300 reais pro Levi Neto. Gabinete custo-benefício? Vou... É, o Rise Mode. Deixa eu ver se qual é o modelo aqui. Ah, o pessoal tava falando de promoção, né? De preço e tal, Black Friday. Vou explicar para vocês uma coisa que acontece. Já viram o nosso ninjinho aqui, ó? Nosso ninjinho, calma. aqui nosso ninjinho. Ele tem a caixinha, né? A caixa d'água, um pouco grandinho. Daí às vezes o que é que acontece? Ele tá andando assim de boi, e pá, bate a cabeça, aí ele abaixa o preço, bicho. Churu com ele, churu. <laughs> o ninjinho é brabo, traz sempre promoções aqui. Então fica ligado nele, viu? Eu adoro o ninjinho, aquela coisa linda. Aí furei o dedo. Mas, pá. É uma... oh, qual o melhor watercooler Para um o Ryzen 5 7600X Watercooler por, por, oh, Para o 7600X Cara A gente testou aqui o. A gente testou Um Cooler Master Cooler 240. Master mr 240 E foi suave, foi né? suave. Um, Pode ser um Corsair H100 HCI Pro XT Galera, não deve saber, tipo assim, porque que tá em mim a câmera? Eu tô quieto, é porque tá trocando a bateria da outra. É que, é que minha... é assim que funciona. <laughs> é é, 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 mesmo. é que é backstage. Pô. Ó, esse aqui, ó. Ah, joga aí o gabinetão aqui. aqui. Caraca! <laughs> 299, ó, na lata. Toma aí, ó. 299,90 em um... droga. <laughs> É o Rise Mode X5 Glass. Eu achei muito aqui. É tá? esse Bom daqui. É se pintar de cromado, é aquele Apple. É verdade. Aquele raladone. Né? O, o raladorzinho da raladorzinho. Apple da Rise Mode. Pô, se tivesse uma versão branquinha dele. É, é, é verdade. bonitinho, vai mesmo. ser bonitinho. Deixa eu ver quantos fãs vem. Já vem com, porque eu sou seu fã. Oi? É. Ctrl- menos, menos. Igual, igual, garoto. Não acompanha fãs de imagem ilustrativa. É, então aproveita o cupom live de quinta que tá valendo para fã. Adquira o seu gabinete e pega o cupom cara aqui ó links. Ó o nosso queridão aqui. Eu me senti olhando aquela imagem do McDonald's hum, que você olha lá e se fala nossa que negócio tá top. Vou pegar um ó dois quero dois. Aí quando você pega, você abre lá, a embalagem já não vem como você imagina que pudesse vir. Aí você pega o lando e você fala. Olha assim, ó. Tem fã ali aqui não tem, tem fã ali aqui não tem. Tem alguma coisa errada. Né? <laughs> Ô, velho. Mas cabe seis fã, ó. Então um gabinete aí que cabe bastante fã. Bé, você já montou esse gabinete aqui, o Hirex 700? Hirex700. Esse aí é da Redragon? É o da Speed. Cara, é igualzinho. É igualzinho. Não, é igualzinho. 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 O que RP tá querendo saber se é um bom watercool. É um bom gabinete com watercool 360? Assim. Olha, olha, ele é um bom e 360, mas eu tenho alguns empecilhos aí, alguns momentos que a gente vai montar e você fala, putz, por que esse gabinete tem isso? Por que, é que não fizeram assim e tal? A haste dele na, na traseira onde você coloca a fonte, você não consegue colocar a fonte com ela. Então você tem que tirar. Só que quando você coloca a fonte, você não consegue pôr a haste direito. Dá um certo trabalho, tá? Então já te dou essa dica aí nessa haste traseira aí. Mas é pra pôr um ATQ360, sim. É... Ah, é isso. aí. Eu ia falar mais, mas eu vou ficar quieto. <risos> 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 Boa. Joga aqui em mim, produção, fazendo um favor, que eu vou tirar a dúvida aqui do Marcelo Fagundes. Ele perguntou: como faz para resgatar os cupons da super máquina? Tem que esperar o faturamento da placa? Quando você tiver no aplicativo aí na sua conta, eu não sei se você fez pelo site, mas pelo aplicativo é mais fácil. Vou te mostrar aqui agora. Dá pra ver? Acho que dá, né? Eu ah, lá, 40, tá de, 40, de pop, eu, eu acho de pop, que porque... vou ter bastante cupom pra participar da Super ó, Máquina, calma, hein? Ó. Você vem aqui, ó, a minha conta. Super Máquina, é o primeiro linkzinho. Aqui você vai clicar e vai resgatar seus cupons. É porque você eu não aparecendo... eu sou funcionário, então não tem cupom. É bom que tá aparecendo Mas, seu e-mail, né, né? É só você clicar ali. <laughs> ah, acho. Ixi, deu pra ver? Lógico. Não eu tô nem na Jabirá. É isso aí, hein, galera. Ixi. Depois eu falo pra vocês, né? beleza? Eita, tá. Mas enfim, é só fazer isso. Vai ali na sua conta. Ah, tô não tá conseguindo aí. resgatar? É. Ah, mas esquece. Se aparecer o JP, já... é, eles passam pra outra, né? Ele vai falar, ah, JP, você ganhou. É mas eu que... Que não pode participar. É, tomei. Aí... <laughs> na verdade, se você perder, tá excluído da lista de Na é, é verdade. O colaborador não pode. Galera, resumindo, as Rage 7000 estão topzera. A AMD realmente surpreendeu ali, trazendo o DisplayPort 2.1, coisa que a Nvidia não tem. Trazendo o PCI Express Gen 5, a Nvidia não tem. Com o suporte do DisplayPort 2.1, suporta 8K, 165 Hz, 4K, 480 Hz, Full HD. Eu tinha visto a imagem, eu era 2K e meio, 800 e poucos Hz. Isso de forma nominal, porque monitor de 800 Hz eu ainda não vi. Talvez exista um protótipo que não foi divulgado ainda, mas de forma nominal. Consumo baixo, 355 watts, o preço muito mais baixo, né, 999 dólares e 899 dólares respectivamente com o modelo 7900 XT. Uh, que mais? Tamanho pequeno, dois, ocupa dois slots, conector padrão. Padrão, conhece, sem risco um... de pegar fogo, de derreter, isso é importante. Olha, mas assim, o conector da NVIDIA eu gostei porque o tamanho dele é menor e ele fornece mais energia. A questão que tá acontecendo pode ser que seja só o adaptador. É que ele é menor e tá fornecendo mais energia. <laughs> é, faz sentido. <laughs> faz sentido. <laughs> então, beleza. Mas assim, não sei, tá, o da Cable mod quando eu receber, eu digo se. Eu acho que o problema não vai acontecer. Inclusive, eles lançaram um adaptador 90 graus. Né? O adaptador já tá noventinha e você põe o fio cabinho tá retinho. Aí acaba de vez com esse problema. Mas é isso. Beleza? Fechou? É isso? É isso? Temos? Temos aí, né, e é 461 likes. Ainda dá tempo de tentar chegar naquele 500. Então, fortalece aí, rapaziada. Eu sempre vou fazer aqui meu merchanzinho nas lives, é que, que toda sexta-feira, às 19 horas, tem Tech Master. Então... Tudo aí que rolou na semana de mais top aí. Amanhã eu vou falar também sobre as Radeon 7000 no Tecmaster de amanhã. Então, amanhã às é 19 horas aqui no Cabum TV. É nóis. Muito obrigado, BR, por mais uma live, tá em tag. Valeu, tamo junto. E é olha noite. só, ó, pessoal, já começa. Ó. Qual o processador comprar para jogar em 4K60? Um Ryzen 5 5600 com a 7900 XTX. Bem equilibrado, né? nosso, bem equilibrado. E falou em 4K, Sim. né? 5800X3D, é 5800X3D, 5800X3D 5800. aí você bota na 7900X3X. Fechou? Good. Então é isso aí, galera. Hã? Fala. 5600G, <laughs> Steel Legend B450? B 450 550 Tough Gaming. E tem a Horus M Elite B550. Responde rápido, Anderson. Então, water cooler com tela vale a pena ou dependendo da marca ela queima rápido? Todas as OLED. Vai queimar? rápido, eu não vendi. É que o OLED, o OLED, <laughs> ele pode ter, de... ele pode ter, não é dead pixel, é burning. Burn, né? é, eu sei que o modelo da asa tem uma ventoinha que fica embaixo que ajuda a refrigerar para a tela não esquentar muito, né? E ela, às vezes, dá uma, uma piscadinha de leva ali, que é pro pixel não ficar muito tempo fixo. Mas queimar, não vi, não. Né? Então, vale a pena, você vai monitorar aí o que É, que é você legal você ver, colocar sua foto lá dando risada. Um gifzinho brabo ali. Outra então. coisa para colocar, vou colocar a própria foto. Ah, não quem é. é... O que que como, como, falei, como é que chama mesmo a mesma pessoa que gosta dela mesmo? É narcisista? Narcisista, é. essa a pessoa falando, é narcisista. Eu gosto de mim. Então, não... a minha foto no watercooling. Pode dar a tua esposa. Ai, que lindo. Os quatro não vai, vai caber, os quatro. Vou botar aí um gif. Um gif. Arrasca. Cheirosinho, bonitinho, flim. Meus gatos têm tudo nome top. Então, Mas galera, ela. é isso. Muito obrigado a todos que compareceram aqui na live. Até a próxima live. Já pode falar que a outra vai ser outro dia ou ainda não? Não? não ainda não tá, confirmado. não tá confirmado. Tá bom. Fiquem ligados nas redes sociais do Cabum, nas redes sociais do Emerson e nas minhas também, porque no tem YouTube. novidades. E no, ah, e no, e no YouTube. Tá no YouTube. Quem sabe tá rolando um negócio aí. Vai sair também. É, é vai sair também coisa aí na comunidade. Então fica ligado aí. Nos nossos meios de comunicação aí, que vocês vão ficar por dentro aí de coisa nova que tá chegando por aí, fechou? Isso aí, galera. É nóis. Bom dia a todos, boa noite, valeu, até a próxima. Vou fingir que eu bebi alguma coisa porque o meu já acabou. Eu não tomei ainda. Vamos Só por. pra ficar bonito o brinde. Brinde, né? É isso mesmo, brinde. Tome brinde. Cup. É isso. Valeu, top.